Olha como tá ficando bonito aqui, ó. A pista que liga Floresta Carnalbeira. Agora sai dessa vez, né? Emenda até o Matadouro. Já tá bonita. Agora falta só a parte da pintura aqui. Muita gente já usando para fazer caminhada, né? Que o tráfego de carro e moto aqui é pouco, né? Por enquanto, né? Mas quando começa a estiver mesmo liberada mesmo, acho que vai dar muito movimento por aqui. Principalmente esse caminhão que está indo para o Ceará, né? Vamos deixar de ir ali pelo Terro de Ibó para vir aqui para o Carnalbeira da Penha. Afonso, oi, né? Tudo bom? Muito bem. Eu é de bicicleta. Ei, o Rafaelão tá lá, olha. Pega a bicicleta, velho. Pega vocês na filmagem, olha. Oi, Joana. Bom. Essa é a pista que liga Floresta Carnalbeira da Penha. Carnalbeira da Penha Floresta. Subidinha boa, viu? Vaqueiro aqui.
boa parte feita já, né? Pista bem feita mesmo. Encerrar aqui, pegar uma subida boa aqui.